achas que vai tomar banho? Estou a brincar sozinha. Há outras que estão à espera. Ainda não percebi. Mas tem que virarmos ali para a espera. E ele que não está em sítio de receber, ou sou eu que não estou em sítio de enviar? Não sei. Está à espera. O dono está à espera. Ele é louco da vida. Vai à água, Miles. Deixa de estar aí, sente maluco. Não pode ser. Vai à água, Miles, vai. Espera, Lu, espera, espera, espera. Deixa eu dar uma tirar só aqui. Temos jeito.